e linha estava a tua primeira música que é Respeito a Miséria. Exatamente. Aquela pergunta fechou com ele, tá bom? E falando assim, sou fulana, isso quer dizer então, abandono ele, quer dizer que é cochipó. Vamos a ver. Agora, Respeito a Miséria para fechar é o segundo bloco de Show da Manhã. Convite para a terceira parte. Até a terceira parte. Já não brinca com a amizade, com respeito, nos amizade.
Ziggy Boy está ali conosco, enquanto tem boas festas lá, tendo em conta que teria 6 no pôde estender nas boas festas, receber lá no inteiro próprio. Eu queria aproveitar também para agradecer Ziggy por estar ali conosco 10 e para amanhã, para trazer esses trabalhos, essas músicas. Agora, falando ali, esse álbum ainda que tem tempo de sair? Esse ano ali, que tem idade certo ainda, mas esse ano. Ok. E mais uma música que no seu amigo gosta, ele também parte de álbum que está para sair? Sim, ou de sim. Álbum, não, não. É de algum outro projeto? Também. Sim. Agora, tem alguns convidados para esse trabalho? Para esse álbum? Não. Sou já com o Lopes ganhar a passe da Suíça aqui no tempo, sempre no Cusa Junto. Mas não, depois que as outras podem me parecer depois. Mais adiante, quem sabe? Sim, quem sabe. E que música no seu negócio? Gosto de uma música que está falando, mulher que está completando. Mais um fulana? Exatamente, mesmo sou fulana. Vamos a ver, então não me acompanha ele. Se bem que homem nasce dentro do batuco, cria dentro do batuco, vamos a ver se quer sair numa peça também de batuco. Se meia fula. Hipótese tem aberto. Não vai para a música. Com o Ziggy Boy, mais uma peça de Funaná. Dona Baireira. Gosto é bom. Você se contenha. Gosta de se comporta. Gosta de se comporta. Epa! Ah, canalha! Invejoso! Eduido! Maica Monteiro! Decupo! Segurando o morro, uma vida toda. Pra amor e pro, que mulher vida completa. Segurando o morro.